Fala, meu irmão, beleza, cara? Seguinte, tô acompanhando o trampo teu aqui, velho, um mês que você tá na estrada, moleque, você é um estouro, filhão. Já vai produzindo aí, porque eu vou te levar pra fazer uma turnê no Brasil, a gente vai fazer show todo fim de semana e depois nós vamos pra Europa, filhão. Você vai ganhar em euro, coisa de 8, 9 mil euros por show, cara. É coisa pica. Então, enquanto eu tô falando com você agora, filho, já vai montando suas malinhas aí, já vai arrumando que não vai viajar, filhão. É show atrás de show, já vai produzindo música, porque nós vamos ter que lançar coisa pra caralho. Se prepara, irmão, porque é só mulherada, regado a uísque, é aquelas festonas em mansão, irmão. Então você se prepara, filhão, porque esse ano é seu. Você vai ser um estouro, moleque. Fala, meu querido, tudo bem? É o seguinte, irmão, nós estamos montando um showzinho aqui num lugarzinho bacana aí para umas 30, pública de uns 30, não, mil não, uns 30 pessoas mais ou menos. Negocinho, um showzinho bacana, divulgação, você tá no comecinho, né, velho? Um mês você tá tocando? Então, você tá bom, ó, seguinte, inclusive, nós vamos fazer uma divulgaçãozinha, tem umas duas menininhas que trabalham lá pra mim. Nós divulga aí no Facebook, as imagens, faz uns flyers, negocinho aí e tal. Porque você sabe, né? A Loki, David Guetta, os caras não começou lá tocando em Tomorrowland e tal. Os caras começou, né, fazendo show nos lugares bacanas. Tem uns brother meu que tem uns barracos de show aí que eu indico você pra eles e tal. Cachê? Cachê é o seguinte, né? Todo mundo no começo não pode ter um cachê alto e tal. Então o que eu consigo pra você, cara? Que eu vou fazer um esforço que eu vou conseguir pra você. Consigo 2 ingressos VIP, pra você trazer aquela gatinha, né, que acompanha o seu trabalho, que gosta de você. Consigo, dá pra arrumar uma quentinha, só que vocês vão ter que dividir, porque eu não consigo 2. Uma quentinha vocês dividem, mas dá, quentinha daqui é caprichada, dá pra vocês se sustentar bem aí. E fazer um esforço aí pra você não ficar travado no show, eu libero 2 cervejinhas. Aí você vê se dá uma vitamina, você toma as 2, é com você. Beleza, irmão? Então, eu conto com você aqui e tal, aí... pra vir é bomba, cara, não vai ter jeito, vai ter que pegar um busão aí, beleza? Então fica combinado. Obrigado, viu, meu querido? Um abraço. Ô Panda, cara, você já viu minha track nova, velho? Acabou de lançar, velho, faz 1 hora. Não? Cara. Velho, foi boa. Ouve aí, cara, irado. Timbre, velho, muito louco, passei dias fazendo, ouve aí. E aí, ele não? Pô, já ouviu uma música nova, cara? Fiquei horas trabalhando, velho, ouviu? Sério? Não? E aí, Unânime? Cara, você ouviu minha música? Eu lancei ela hoje, velho. Faz 2 horas que eu lancei ela. Não? Ô louco, velho. Você é meu irmão, velho. Alô? Vó? Ô vó, você diz que você ouviu minha música? Vó. Ouviu? Não, vó. Não é The Ondas.